Mais um vídeo no canal, aqui que não é inscrito, se inscreva e deixa o seu like aí, pessoal. Nós apresentando nosso mini posto aí, escalão para 14. A gente quase terminando nosso posto aí, faltando pouco detalhe, faltando chegar as duas bombas pra gente terminar aí. A gente colocou o login da Petrobras aqui, a gente acabou colocando os letreiros aqui, ó. BR Petrobras. Ficou dessa forma aí, pessoal. Ficou bem bacana. Ficou assim. E do outro lado, pessoal, o mesmo login da Petrobras. Ficou aí, pessoal, o tanque foi bacana aí, ficou bonito aí. Aí sim, agora ficou outra visão, né? Olha, ficou chique. Chique no último. Isso aí, pessoal. Quem gostou, deixa o like aí, até o próximo vídeo.